I love Chibiu with my heart. Pé doido, isso é um hino, isso é uma pedra. Alô! Mais uma exclusiva. É mais uma exclusiva, mais uma exclusiva no comando GT Marley. GT Marley. I'll praise your name. Tá bacana, tá na manteiga. GT Marley. GT Marley. Esse é o Pedra da Cidade. Tu acertou, sacana. Ah, nojento.